Jonge Sal, hè? Jonge Sal, dan gaan we deze salade doen. Dat is moeite, man. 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 Aqui, meu segundo pilar aqui.
zonder pilaar, toch? Tem uma galera aí, ó. Os dois lados, tem aqui e tem aqui. Sim. Deixa eu só posicionar a câmera aqui, tu já vem pra cá. Eu vou deixar a câmera parada filmando pra baixo. E daí tu vem aqui e pega todo. Vem daqui, Mari. Carro preto que eu te falei, carro preto tá ali, ó. É chegando ali, ó. Uhul! Vai fundo, meu amigo. Acho melhor que você tá aí. Senta aí, que você tá aí. Aí, ó. Por isso. Volta um pouquinho, eu já tô aí, já resolvo o problema do poço aqui. Estão apaixonados? Por isso estão apaixonados? Ah, olha isso aí. E por isso, pessoal, se não. Só cuida que não fique na frente do. Não, não, aqui tá longe. Pode vir mais pra trás. Melhorou pro rosto dele. Segura. Segura. Outro lado. Sistema do Vera. Sim, né? Quando vai subindo cada vez mais até chegar aqui e fazer o que tem que fazer. Thank you.
Thank you.